Salve, rapaziada! Beleza? Cristiano ML na área, trazendo aí mais uma liberação de mod, rapaziada. É, hoje estamos trazendo aí a liberação dessa gradezinha aradora, né? Uma gradezinha pequenininha, voltada aí para o pequeno produtor. Uma grade bem bacana. Ela é do nosso amigo Eduardo, ele fez ela no Farm 19. E como sempre aí, né, as conversão e edição aqui da ML Modding é feita pelo nosso amigo Wesley. O Wesley fez aí a conversão, corrigiu alguns bugs e hoje estamos aí trazendo a liberação dessa gradezinha para vocês. Lembrando que, como tá no título, ela é apenas para PC, porque essa não é uma grade nossa. Quem tem que botar no Mod Hub é o Eduardo, que é o dono. E o Eduardo, ele já abandonou o farm, então essa daqui não tem como a gente, só se alguém modelar ela de novo. Essa daqui será apenas para PC. E outra, que quando ele fez essa daqui, o formato e o jeito que ele modelou ela, ela é muito pesada para o formato do Mod Hub, então não tem como botar essa. Então não adianta o pessoal já perguntar e já falar, esse modelo não tem como. Já cansei de explicar as diferenças dos modelos para PC e dos modelos que são para o Mod Hub. Beleza? Vamos lá então. Vou mostrar aí a gradezinha para vocês, ó. A grade bem bacana aí, a grade voltada aí para o pequeno produtor, ó. Eu acho bem legal esses mods que o pessoal faz para pequenas propriedades, ó. Que nem, ó, essa daqui, ó, é da marca Tatu. Já começa que já não entra no Mod Hub por causa da marca, tem que ser Lizard, né? Mas daí ficou aí, ó, tudo certinho, os adesivos. Top demais, eu gosto muito desse modelo de grade, por isso que a gente foi lá falar com ele para estar convertendo e trazendo pro 22. Bom, deixa eu buscar ali o nosso trator. Vamos pegar aqui o Mahindra. Mahindra aí do Jean e do Rosa Vies, que já saiu aí no Mod Hub. Quem não baixou, corre lá para baixar, que é um trator aí de pequeno porte, bem bacana mesmo. Vamos engatar ali a gradezinha. Aí, ó. Show de bola mesmo a grade. O jeito de transportar ela ficou bem bacana, tudo certinho. Vou mostrar ela ali no funcionamento dela. Vamos virar esse trigo mesmo aqui. É trigo, aveia, sei lá o que é isso aqui. Vamos largar a grade, ó. Apertando o X, ó, destrava ela. O V, se vocês repararem, ó, eu vou montar ela de novo, ó. Isso aqui é um detalhe interessante. Daqui a pouco o pessoal vai dizer, ah, mas ela não tá funcionando direito. Se tu apertar o X, ó, ela tá ali, ó. Se tu apertar a letra V, repare que ela vai dar mais uma trava, viu? Agora ela tá pronta pra poder ser usada. Aí, ó, viu? Agora ela tava pronta pra ser usada. Se tu deixar ela naquele estágio, ela não vai virar terra, ela não vai fazer o trabalho dela direito. Olha aí, ó. Olha aí que gradezinha top demais, ó. E lógico que tem a opção, né? Se tu apertar a letra Y, tu vai poder abrir campo. Vamos pegar aqui, ó. Dá pra mostrar pra vocês, ó. E aí a gente tá abrindo campo. Dá pra abrir campo também com ela. Aí, ó. Uma gradezinha pequena aí pro pessoal que gosta de simular, que quer tá começando, né? Ah, eu quero começar com um modzinho pequeno e ir evoluindo aos poucos. Essa daqui é a gradezinha. Olha aí que top, ó. Olha que gradezinha bonitinha, cara. Eu acho muito show essa grade aqui. Muito show mesmo. Deixa eu montar ela aqui de novo. Olha aí, ó. Olha aí a gradezinha. Gradezinha top demais. Eu vou mostrar ela ali na loja ali para vocês também. Aí, ó. Olha aí que show, hein?
Tem o sujável, tudo certinho, bonitinho. Vamos desengatar ela aqui, ó. Desengatada. Aí, ó. Vamos abrir ela, ó. Essa aqui, ó, é aquele modelo de grade que não precisa o trator ter o comando hidráulico, né? Com as mangueiras hidráulicas para ficar abrindo e fechando. Essa daqui é aquele modelo de grade que ela é toda manual. Então isso daqui já é para aqueles tratores pequeno mesmo, voltada, né? Vamos mostrar ela então na loja ali para vocês. Vamos lá na loja. Vou mostrar ela aqui, ó. Vai estar na nossa categoria ML Modding. E tá aqui, ó. Tatu Marquesan. Tá aí a gradezinha. Ela vai ter apenas opção de cor, né? Porque não tem muito o que tu botar de opção nela, né? Olha aí, ó. Opção de cor. Vai deixar aí na cor que quiser, ó. Ah, tem um tratorzinho aí, um Forzinho. Um John Deere, um Vometinho, que nem aquele que a gente liberou. Fica bem bacana mesmo aí, ó. Bem da hora mesmo. Eu curto muito esse modelinho de grade aqui. Quem me conhece e acompanha o nosso canal há mais tempo sabe que a gente gosta muito desses modelos mais antigos, dos clássicos. Então, a gente dá muito valor para esses tipos de mod. Então, a gente não podia deixar faltar esse aqui no 22. Esse aqui é top demais, essa gradezinha. Eu sou apaixonado por esses modelos de implementos assim. E como sempre, agradecendo aí o Wesley aí por ter trazido aí a conversão, ter corrigido os bugs, o Eduardo aí por ter modelado ela lá no Farm 19, e agora ela tá aí sendo liberada para vocês. Beleza, rapaziada? O link vai estar, como sempre, no nosso comentário fixado. Quem gostou já vai descendo dando like, se inscreve quem não é inscrito, dá essa força, essa moral aí pra gente. E é isso aí. Eu sou o Christian DML, espero vocês no próximo vídeo ou live. E eu fui!